E olá, meus amigos! Tudo ok? Quem fala é o Akira e hoje trago para vocês um vídeo informativo de GTA. Yeah! Isso mesmo! Yeah. Eu tô aqui com um personagem que tá com uma máscara de pinto. Isso aqui pra mim parece um pênis. Isso aqui, ó. Olha aqui, isso aqui é um pênis, tá? Isso aqui é um pênis. Não uma butre, não. Isso aqui é um pênis, tá? E bem, olha aqui. Se aproxima a câmera. Aí, ó. Tá vendo essa camiseta aqui? É da Kay Rose. Kay Rose, pra quem não sabe, ela é uma rádio do GTA San Andreas. E por que eu estou fazendo esse vídeo? Não é pra eu mostrar que o meu personagem tá parecendo um palhaço, tá? Ó, ele não tá parecendo. Não, ele não tá parecendo um palhaço, pessoal. Coitado dele, nossa. Só porque ele tem cara de pênis? Só porque ele se chama Dennis, ele tem que botar o filho dele de pênis? Ah, coitado, vacilo. Brincadeira, esse é o nome dele não. Então, vamos. Aqui ó, tem esse aqui ó, a KDST, a KJA Radio e a K Rose. Tem mais uma que eu não consegui pegar, mas eu vou pegar ainda hoje. Pelo menos vou tentar, né? E bem, isso aqui é em comemoração aos 10 anos do GTA San Andreas. Pra quem não sabe, o GTA San Andreas completou 10 anos, ele foi feito em 2004. E esse ano eu tô completando 10 anos. Está completando 10 anos. Nossa, como difícil falar, hein? Então. E estou dando essa camiseta aqui, ó. Isso aqui não é nenhuma atualização, tá? Isso aqui não é nada. Isso aqui só estão dando essa camiseta aqui. Nas caixas que caem, sabe? As caixas que caem. Então. Oi. Estão caindo aquelas caixas e temos que pegar aquelas caixas para poder ter essas roupas. Para mim só falta mais uma, que é a Browser FM. Eu acho que é essa aí, não sei. Eu acho que é essa. Essa é muito da hora essa rádio. Mas eu gosto mais da Kay Rose. Olha só que da hora essa Kay Rose. Então, vou andar de palhaçada aí. Nossa, tem dois caras no meu comando? Não, tem não. Pressão minha. Vamos ver. Não. Vamos entrar na minha garagem. E pessoal, Rockstar deu uma notícia ótima. É isso mesmo, ótima de ótima mesmo, maravilhosa. Ai que delícia! É isso mesmo. Então, a notícia é o seguinte: vai ter GTA San Andreas remasterizado. É isso mesmo, vai ser lançado o GTA San Andreas remasterizado. Eu acho que é nesse domingo. Eu não sei, não faço ideia. Eu só acho que é nesse domingo. E pessoal, ai. E pessoal, olha aqui. Imagina se GTA San Andreas fosse remasterizado. Imagina como é que seria. Imagina, ó, esse mapa aqui é o Los Santos. Imagina, ó, esse mapa mais Las Venturas mais San Fierro. Nossa, tô caindo aqui, meu Deus. Imagina só. Nossa, eu vou comprar pra mim, não é possível. E nesse GTA San Andreas vai ter aquele negócio também me disseram, tá? Vai ter aquele negócio de a gente tirar foto, botar no Social Club. Não sei como, né? Porque naquela época só tinha aquele tijolão. Que é só aquele tijolão, sabe? Então, eu não sei como, mas eu acho que vão ter, tô dizendo que vai ter. E pessoal, nossa, GTA San Andreas em HD. Remasterizado, nossa. O melhor jogo do mundo. O melhor GTA que já lançou. Minha opinião, tá? Nossa, GTA San Andreas. Ai, pessoal, nossa. Sério mesmo, eu não tô sonhando. GTA San Andreas remasterizado. Eu vou comprar, tá? Eu vou comprar esse GTA San Andreas remasterizado. E, pessoal, nossa, tem ninguém aqui no server. Pessoal. Meu Deus do céu, GTA San Andreas. Eu espero que tenha um modo online no GTA San Andreas, assim como GTA V. Imagina, GTA San Andreas online. Ia ser bem da hora, não ia ser? Tem de caixa especial em 10 horas? Nossa, vou me preparar. Então, pessoal, eu tenho que pegar aquela caixa, não é possível. Eu tenho que vir aqui pegar um helicóptero. E bem, pessoal,
Imagina, ó, a gente se desse também pra pegar esse nosso personagem do online e transferi-lo para o GTA San Andreas. É, eu sei que é meio... estranho, né? Eu sei que é meio impossível, né? O cara aqui, ó, meu personagem tem 21 anos e na época do GTA San Andreas, que é 1900 e pouquinho, é. Eu acho que meu personagem nasceu ainda. Ah, então... Eu não sei se vai ter um online e dá pra transferir o nosso personagem do GTA V para o GTA San Andreas em HD. Eu não sei. Mas se dessem mandar que esse meu personagem, além de andar nesse mapa, eu ia andar... Ai... Eu ia andar em San Fierro, mandar em Aventuras... Nossa, é a melhor notícia que eu recebi na minha vida, sério. Eu vou comprar o GTA San Andreas. Espero que tenha... DLCs, né? Porque... Você sabe, né? GTA sem DLC não é GTA. E... Nossa, a Rockstar mimou a gente por causa de DLC, né? Não é possível. E... Ai, delícia. E eu espero que não tenha... especial, assim, tipo, especial de... Dias Namorados. E que ele suma também do jogo. Eu não quero que aconteça isso. Porque eu perdi... O especial lá de... Negócio. Especial do Massacre São Valentim. Então, espero não perder. Tem pessoa... Ah, tem gente que acabou de chegar aqui. Ai, meu Deus do céu. E bem, continuando. Nossa, não quero fazer missão não. Quero esperar a caixa. Então, eu não quero que eles lancem especiais assim, já acabem. Porque eu queria tanto os itens do Massacre São Valentim. Pra mim foi melhor dele ser, melhor mesmo. Pena que eu não pude. Tem gringo falando aqui comigo. Pena que eu não pude tê-los. Olá, tchau, bye bye. Então, nossa, queria tanto que espero que na última DLC do GTA Online liberam esses itens pra gente, né? E é, pessoal, só isso mesmo. Obrigado por terem visto esse vídeo. Like, favorito. Aí, 5 horas. Um espaço em tech caixa especial de 5 horas. É 5 horas, 5 minutos, tá? 5 horas de jogo, do jogo mesmo. Deixa eu ver. Já são 2h45. Vai ser 7 horas e 45. Aí que é a caixa, então. É isso aí, obrigado por terem visto e adeus. Yay, Liberator. Aí, adeus.